templo de Peitã, Vela da Santidade, Sol Entre, Serafim de Fogo, Querubim Transformado, autor de coisas maravilhosas, dominador dos demónios, modelo dos cenobitas, destruidor dos ídolos. Diga-lhe a graça de atender e construir em os nossos corações, ali como as escalões do vosso ofício nosso. Vai ser assim, fazer na volta, vai ser assim quando tem bem. Vai uma imagem assim quando tem lá, e para nós vivermos na televisão. Beijinhos para, para a minha filha que está em França e o meu netinho, o meu Jean, para todos. Muita saúde. Hoje é dia de São Bento aqui nas Marinhas, estamos todos em festa. Um abraço a todos, beijinhos. Tem que falar. Diga-se, velho. Beijinho. Beijinhos. Beijinhos para o Roberto. Beijinhos para o Filipe. Para a Célia. E para a Comissão de Sete também. Cara. Tem que falar na terra. Vamos aparecer na primeira página do jornal. Eu sou meu amigo na festa. Oh, o meu baixo trincar. Então,
Thank you.
volta e encostam ali.
Mas sobretudo que nos faça santos, que nós podemos nos dar cura e resolva os vossos problemas. E ele fazer a mim e a vocês que nos teremos santos como ele. Creio para que assim fosse, quer a comissão, quer todas as outras pessoas que nela estiveram. Nós o bendizemos e glorificamos Jesus Cristo, por promoção do mestre do mundo. Oremos, Senhor, que na vossa infinita misericórdia quiseste o vosso filho sobre as nuvens para salvar o género humano. Considere que, tendo conhecido na terra os mistérios de Cristo, mereçamos calçar o céu os frutos da redenção. O nosso Jesus Cristo, o vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Abençoe-vos Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bem, digamos ao Senhor. Depois de isto, acho que vem-nos a propósito de cantar, terminar de cantar. Cantai comigo, povos da terra e anjos do céu. Glória ao Senhor. Anjos e santos, cantai seu louvor. Cantai comigo, povos da terra e anjos do céu. Mete aí só um tinto, vai. Esquece. Augusto.
Sim.